Eu acho que nós que somos gestores na prestação de serviços públicos, nós temos que entender melhor o que a população quer. Nós não podemos ser os donos da cabeça do que o cidadão quer. Dados abertos, só para fechar. Dados abertos. Nós temos todos, inclusive é nos nossos antidados aqui do Rio de Janeiro, todos os dados dos últimos anos, dos últimos 12 anos de governo estão lá. Só que ao mesmo tempo que nós queremos que haja desenvolvimento de applets, que haja... Nós pensamos o governo fim a fim. Então, nós matamos muitas oportunidades. Vou dar um exemplo só para fechar. Acompanhamento do imposto de renda. Nós fizemos o acompanhamento do imposto de renda por smartphones, está disponível no nosso site. Quando nós fomos colocar no portal, já existiam 5 feitos pela sociedade. Alguns cobravam, outros não. O que cobrava acompanha, disse avançou, não avançou e tudo mais. Quer dizer, mas na medida em que a gente quer a participação, mas pensa o Estado fim a fim, eu resolvo tudo, eu vou até o final, eu inibo também a participação da sociedade, né, nesse desenvolvimento da prestação de serviços e de negócios. O Estado da Inglaterra tinha 7 grandes prestadores de serviço e considerava o seu governo eletrônico uma porcaria. Não vou dizer uma merda porque a palavra fica feia. Mas o que ele tem hoje? Ele tem 7 mil prestadores de serviço e está no G5 do governo eletrônico mundial. Mudou completamente a sua relação, o Estado pensando simples e fazendo aquilo que cabe ao Estado, mas deixando a sociedade fazer aquilo que cabe à sociedade ou aquilo que é oportunidade à sociedade. Nós temos que ser dinâmicos na nossa forma de pensar, nós temos que, e aí só nisso que eu quero dizer, aproveitar o que tem, né? Aproveitar o que tem para prestar melhores serviços e não pensar só com a cabeça de Estado, ter maiores encontros, maiores aberturas, oficinas com as pessoas, saber o que as pessoas querem daquele serviço que nós estamos prestando. Quantos de vocês foram convidados por nós aqui, a autocrítica, por nós do CERPRO, para dizer como é que vocês querem fazer a prestação do imposto de renda? Eu tenho uma proposta para o ano que vem, que foi do encontro que eu tive agora, em Taguatinga, lá na periferia de Brasília. A meninada quer gamificar o imposto de renda, né? Quer botar o imposto de renda dentro de um grande jogo de administração financeira que no final gera o imposto de renda, né? Então, a meninada, os meninos lá de 18, 19 anos de idade, que fizeram pela primeira vez e acharam um saco aquilo. E nós achamos aquilo maravilhoso, porque eu sou do tempo do papel. Quantas árvores a gente popou, a gente acha super legal. Mas a meninada já é outra cabeça. Eles já nasceram digital, né? Nós somos migrantes, eles são nativos. Então, eles já querem fazer game. O troço vai ser um game, eu achei bem legal. Já sugeri para o secretário da Receita Federal que o ano que vem a gente faça um game para fazer o imposto de renda pessoa física, né? Então, é essas coisas que a gente... É possível fazer isso hoje e que muitas vezes a gente fica pensando coisas muito adiante e deixa de fazer aquilo que tem que fazer. Obrigado.